Ufa, povo, tudo bem com vocês? Aqui quem fala é o Super N00B, Super Noob, com mais um... É, segundo vídeo de Clash Royale. E tem esse negócio aqui ainda, né? E sim, tô com 3 mil reais, tô... É, pra quem tá no level 4 é bom. Vamos uma partidinha rápida de L2. Eu quero que não dá pra comprar Pizzers do esqueleto, pra... É, só pra ter... um estrangulinho, né? Brand. Vou pegar. Não, é. Ah, um fio. Vou colocar o carinho aqui. Eita, pecana. Pecana. Com um bordeirinho aqui, querido. Aqui, né? Pronto, ele vai muito dele. Colocou uma coisa que não. Tipo, sumiu. Pá! Eita! Morre, trabalho! Colocar um cavalo pra distrair. Nossa, cadê o coloquei servos? Com a hora de servos. Do nível 5. Cara, o bom que eu fiz era muito dano. Então, qual é que eu sei? Pita la pata camará para bachaca. Pacaraca tchaca. O BP dragão deu contra o bucho. Coloquei o dragão dele e vou ter que tomar. É. Olha os cães. Tem lixo pra tudo. Mas o combo dele é de gigante. Eita. Gigante e com um pé. Com bruxo, né? Porque eu vou ter isso aqui nessa arena. Não, cara. Vamos tacar aquela torre. Aquela outra torre, cara. Não se for. Eu tô indo pra defender, cara. Assim. Pera. Eu tô nada, velho. Desculpa, cara. Desculpa, sério. Nossa, o cara já... O cara já tinha ganhado. Ah, não, mas também é bom jogo também, é. É, agora no bem. Porque o canal é super no bem. Eita, eita, cuidado. Cuidado, cuidado, cuidado. Isso, isso. Vai, vai, vai. Olha, eu vou ensinar uma brincadeira. Eita, tô pulando meu combo. O cara quer beber dragão com bruxa. Uma brincadeira. Um buraco feito com sepo. Não sei poder madeira. Eu vou jogar isso para lá. Mir! Nossa! Meu Deus, fui muito. Eita, cara. Tá bom, tô... nós vamos. Isso aqui não solta cá, vai. Bahia! Bert! Deu-me conta. Oi, vamos colocar outro bebê dragão aqui. Eita. Uhum, vou ganhar coroas. Ai, mini peca. Tá boa, mini peca. G-G-Brasil! Boa. Babaribaribá, babaribá. De prata. Olha, vou colocar level 6, que eu vou começar pra comprar é, 3 cartas daqui da loja épica. E upa. Já volto, galera. Falou!